boas-vindas ao Deus Cobra! Se preparem para a chegada do Deus Cobra! Adorem o Deus Cobra! Pesadelo de novo? Eu disse que eu não queria ir. Não devia dormir. Se você cair no rio, os seus pais vão me comer vivo. Tio. O quê? Por que tem tanta neblina? Nós já vamos pra casa. Tá ficando escuro. O quê? É a ilha canibal ali na frente. Que ilha canibal? Não dê ouvidos ao seu outro tio. Ele só quer te assustar. Então, o que tem na ilha canibal? Porque não é pra gente saber. Eu não sei. Tio, tem algo debaixo da jangada. Tio Atang! Tio Atang! Tio, você tá bem? Que caramba! Não, peixe grande me derrubou. Me ajuda a subir. Tio, acho que a gente tá na ilha canibal. Vamos sair daqui. Se outro tio fica sabendo, ele vai nos esfolar. Não brinque por aí, vai? Xaxu! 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 Socorro! Xaxu está na ilha canibal! Me ajudem! Irmão, Xaxu desapareceu! Ele não foi pescar com você? Tinha muita neblina hoje! Nós chegamos muito perto da ilha canibal! A ilha canibal? Eu me virei e Xaxu sumiu! Por que você não ficou de olho nele? Irmão, precisamos procurá-lo! Tem uma cobra gigante na ilha! Terceiro e quarto? Hã? Aí vem uma chance de fazer uma fortuna. O acesso a essa ilha é raro. Vê se não vão voltar de mãos vazias. É, fica tranquilo, chefe. Eu posso desenterrar sossegado. Vai lá baixo, animal. Vamos salvar pessoas. Certo, salvar pessoas. Salvar pessoas. Entendi. Okay. Ótimo. Ei! Ei, parem aí! Eu disse pra pararem aí!
Lin Xiaoxian, minhas palavras não importam nada pra você? Terceiro tio, foi o meu filho que sumiu. Eu ouvi isso do meu avô quando eu era uma criança. Na ilha canibal existe um deus cobra aterrorizante que destruiu todas as árvores e plantas da ilha. Se alguém invadir e irritar o deus cobra, o vilarejo inteiro estará em apuros. Sim. É, vocês não vão pra ilha canibal, não. Pra ilha, não. Enquanto ao nosso Xiao Shu. Não podemos deixar seu filho trazer tanto infortúnio ao nosso vilarejo. Culpe a Tang. Ele levou Xiao Shu pra pescar. Eu? Terceiro tio, nos tempos modernos de hoje, você ainda continua acreditando em superstições? O que eu ouvi dizer é que alguém já foi lá e disse que é cheio de plantas exóticas que podemos vender por uma fortuna. Por que não os deixa irem pra ilha? Tá querendo manter eles pra você? Você é um estrangeiro. Não sabe de nada. Bem, Xiao Shu é do seu vilarejo. É apenas uma criança. Vão deixá-lo morrer lá? Vocês têm coração de pedra. É verdade, irmão. Se não formos, Xiao Shu pode... Vamos lá. Parem! Terceiro tio, por favor. É o nosso filho naquela ilha. Eu devo ir. E se ele enfurecer o Deus Cobra? Eu podemos deixá-lo ir. O que tá falando? Você não pode ir, cara. Tá louco? Cale a boca. Lin, você tá vendo isso aí? São as pessoas do seu vilarejo e não vão fazer nada pra ajudar a criança. Não vão ajudar? Então a gente vai. Vamos lá. Nós iremos com o Lin pra salvar o Xaxô. Vamos. Não, vamos. Parem. Terceiro tio, o que é de errado? Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu, onde está você? Xiao Shu! Uau! Que flor enorme! Eu não sei o que é. Se eu vender, deve dar uma grana. Tanto faz, só anda logo. Claro! Mas que diabos? Isso parece valioso. A gente vai ficar rico. Olha, encontrei os ovos de cobra. Ovos de cobra não valem nada, idiota. Use a sua cabeça da próxima vez. Não? Aquilo é uma flor estranha. Acho que dá um remédio raro. Vai lá pegar. Xiao Shu! Que barulho foi esse? Eu acho que é o terceiro. Talvez devêssemos voltar. Tchê, calma. Ele tá bem. Precisamos encontrar Xiao Shu. Xiao Sheng, são os sapatos de Xiao Shu. Você está certa. Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Xiao Shu! Toma cuidado! Depressa! Corre! Que cobra! Cuidado! O que houve? Eu não sei. Tá todo mundo bem? É, irmão, vamos lá. Uau. Parece um templo antigo. Ele deve ter sido arrastado pra cá. Oh! Ei! Olha! Eu posso vender isso, certo? É o templo da cobra.
Eu lembro que o terceiro tio disse algo sobre isso uma vez. É, existe um elixir de imortalidade aqui dentro. Mas o Deus Cobra mata todos os intrusos. Talvez meu Xiaxu já esteja... Não dê ouvidos ao terceiro tio. Aquele idiota ignorante. Não há Deus Cobra. Vamos ver se encontramos tesouro. Pai! Mãe! Ei! Xiaxu! Pai! Mãe! Xiaxu! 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 Mãe! Xiaxu! Xiaxu! Xiaxu, você está bem? Xiaxu! Devagar! Pegue o outro lado! Xiaxu, você está bem? Mãe! Xiaxu, a mamãe está aqui! Não tenha medo! Tá tudo bem, tá tudo bem! Oh, oh. Uau! Essa é a flor mais estranha que eu já vi. Essas são as flores comedoras de homens, como nas lendas. Hã? Que tipo de líquido é esse? Ah, fede. Olha, tem cobras! Tem muitas! São venenosas! Mas vamos sair daqui! Xiaoxu! Mãe, você tá bem? Há uma saída! Temos que subir até ela! Xiaoxu, vai! Xiaoxu, vai! Maldito! Maldito impiedoso! Cobras! Cobras por todo lado! Espera, Xiaxu! O que está fazendo? Cobras! Me ajuda! Xiaxu! Depressa! Cobras por todo lado! Depressa! Jolim! Me ajuda! Xiaxu! Segure firme! Xiaoxu, venha! Você também se machucou? Eu tô bem. Vamos! Vai! Depressa! Vai, depressa! Zhao, seu idiota! Deve ter sido você que o tio disse que ia interferir com a ilha, que irritaria o Deus Cobra. É por isso que isso aconteceu. Bem, Xiaosheng, não me morda como um cachorro louco. Fizemos pra salvar o seu filho. Por isso que nós viemos até aqui. Por isso que o terceiro e o quarto morreram aqui. Achou que eu não tinha visto isso? Você poderia ter salvo o quarto agora, mas estava protegendo seu filho. A vida dele também conta. Você! Você não é nenhum santo, tá bom? Bem, o que quer fazer? Quer lutar comigo ou quer dar o fora daqui? Chefe Zhao, veio pra salvar Xiaxu. Somos gratos. A minha cunhada disse algo simpático. Lin Xiaoxian, vou ser honesto com você. Você acha que eu vim pra essa ilha só pra salvar o seu filho? Ah! Eu tenho meus olhos na terra que você possui. Tudo o que tem a fazer é me dar a sua terra. Enquanto o terceiro e o quarto morrendo na ilha, eu prometo que não tirei a ninguém. Chefe Zhao, um chefe com coração negro como você nunca terá a nossa terra. Sim ou não, tudo depende de você. Pessoas morrem por dinheiro, pássaros morrem por comida. E seremos iguais quando dividirmos. Se essa história se espalhar, você não vai se safar com isso. Não dê ouvidos a ele. Com o mau caráter dele, todo o vilarejo e você estarão arruinados. Mãe! Tia Lin! Mãe! Mãe! Lin! Mãe! Lin! Tia Lin! Ah, qual é? Eu só quero a sua terra. Não seja mãe. Dramático. Mãe! Lin! O que houve? Por que eu tô tonto? Irmão! Eu e o chefe Zhao foram mordidos por cobras. Temos que voltar agora. Vamos! Meus
antepassados. Por favor, abençoe minha esposa. Ah, isso dói tanto. A perna está muito envenenada. Temos de cortá-la. Você tá louco? Que idiota de merda. Vocês vão ficar aí olhando assim que cuido do convidado nessa vila da... Lin Xiuqiong, faça algo. Por causa do seu chachu, eu fui mordido por uma cobra. Já chega disso. Se você não cortar essa perna, quando o veneno atingir seu coração, estará morto. Não! Se alguém cortar a minha perna, eu vou matar a... Irmão, a tia tá morrendo, irmão. Tia Lin, querida, querida. Doutor, doutor, por favor, salve minha esposa. É inútil. Terceiro tio, más notícias. Há muitas cobras no lago, no vilarejo, e elas estão mordendo a todos. Blasfêmia! Blasfêmia! Eu disse pra não irem àquela ilha, mas não ouviram. E agora, vocês dois, estão em apuros. Atan, irmão, pegue as armas, vai. Repuxa. Não, parem, só vão piorar as coisas. Eu vou também. Se machucarem as cobras, só ficará pior a coisa. Xiaxu. Mãe. Mãe. Xiaxu. Mãe. A mãe espera que... Xiaxu cresça pra ser uma pessoa gentil. Seja gentil com todas as formas de vida. Dessa forma, Deus irá te abençoar, Xiaoxu. A partir de agora, você deverá ouvir o seu pai. Não seja desobediente com ele. Chihua. Você sente falta da sua mãe? Se a minha estivesse aqui ainda, ela também iria te amar. Xiaoxu! Sim? Hora de ir pra cama. Tá bom. Sente falta da sua família, não sente? Xiaoxu! Não acredito que tá com uma piton. Onde arrumou isso? É a minha mascote, Chihua. Me dá a piton agora! Você me ouviu? Ei, me dá isso! Agora! Me dá, Piton! Ei! Xiaoxu! Xiaoxu! Pare! Volte! Xiaoxu! Isso eu sei. O seu filho está criando uma cobra? Não. Eu ouvi ele dizer, Python. Você me ouviu, errado. Vamos buscar o terceiro tio, rápido. Tchau! Vai logo, cacete! Chihua,
viu? Eu não posso proteger você. Você tem que ir. Você vai crescer bem. Não seja pega pelos bandidos de novo. Xiaoxu! Xiaoxu! Xiaoxen! Terceiro tio! Eu ouvi de Shinuke. Xiaoxu! Tem criado uma cobra dourada. Deve ser uma Python dourada. E mais... Deve ter sido trazida da ilha canibal. Não era pra se meterem naquela ilha, e agora? Irmão, Xiaoxu parece estar na costa. Hã? Aquele é o Xiaoxu? Se salve. Vai. Xiaoxu! Xiaoxu! Xiaoxu, vem aqui. Vai embora. Me deixa em paz. Cobras! Tantas cobras, talvez. Cala a boca! É por isso que não se deve perturbar as cobras da ilha canibal. Vocês entenderam? E agora? Ele está sofrendo com veneno. Uma cobra o mordeu. Uma cobra o mordeu. Não fiquem parados aí. Depressa, leve ele de volta ao vilarejo. Encontre o doutor, vamos embora. Depressa. Não. Depressa, vamos logo. Vão, vão. Laboratório Lineng, 10 anos depois. Talvez a única maneira de descobrir está na ilha canibal. Deogeazo, é pra você. Eu já vou. Muito obrigado. De nada. Alô, quem fala? Tchau, Xu. Tio Atang? Como está indo o seu trabalho? Já faz tanto tempo? Se puder, venha ver o seu pai. Embora... Você e seu pai não se deem tão bem, mas ainda seu pai, não é? Sim, é verdade. Como está o vilarejo? Como estão as pessoas? As pessoas que matam as cobras. Ou aqueles que comem as cobras. Eles ficam doentes. Cada dia é pior que a morte. Tchau, Xu. Você não está trabalhando com pesquisa biomecânica? Por que não volta e ajuda a descobrir algo? Tio, vou pesquisar isso o mais rápido que puder, eu prometo. É. Tenho que ir. Pessoal, há um limite para quanto uma célula pode dividir. Mas algumas células podem se dividir indefinidamente e não serem clivadas como células cancerígenas. Isso faz delas funcionalmente imortais. É isso mesmo. E esta célula foi encontrada por nós. Esta é a planta. Erva dourada prateada. E a origem dessa erva fica em uma ilha próxima ao vilarejo de Lin. Os locais a chamam de Ilha Canibal. O vilarejo Lin não é a cidade de natal de Lin Jiaxu? Lin Jiaxu, esse projeto é muito importante. O futuro da companhia está em risco. Gostaríamos que você liderasse a equipe. Além disso, de acordo com nossa investigação, na ilha viveu uma vez uma civilização única. Também vale a pena nosso estudo. Que tal isso, Xiaoxu? Vou te arranjar um assistente. Minha filha, que acabou de voltar do exterior, Lili. Olá, prazer em te conhecer. Minha mãe disse que você também ama a natureza. E é um ótimo escalador de rochas. Parece impressionante. Me sinto lisonjeado. Obrigado. Vamos fazer?
Vamos ir. Tio Atang. Chuchu. Espero que você esteja bem. Eu também. Isso é bom. Xiaoxu, você voltou? O pai vai cozinhar para você. Eu só vim pra ver. Pare com isso. Não deixe os moradores pegarem mais cobras. Se minha mãe estivesse viva, ela teria concordado comigo. Você não pode ir na ilha. Você não pode ir pra ilha. É loucura total. Isso é loucura. Eles não vão à ilha se eu disser que não vão. O terceiro tio foi morto. Não esqueçam disso. Eu estou no comando agora. Vocês todos concordaram que eu é que decido. Ir pra ilha ou não é a minha decisão. Desde que você nos deixe ir à ilha, tudo é negociável. O que vocês querem ir procurar na ilha, afinal? Me digam e talvez eu deixe vocês irem. Recentemente, nossa empresa comprou erva dourada, prateada, da Ilha Canibal. De acordo com nossas pesquisas, esta erva dourada prateada contém genes que permitem a regeneração das células. Espera um minuto. Você disse regeneração. Quer dizer como um membro voltar a crescer? Uma vez que o gene regenerador for descoberto, incendiará o mundo. Vocês não podem ir lá, não podem. Não tá mesmo, louco. De forma alguma. Cala a boca! Confie na ciência. O que há pra se temer, hã? 10 anos atrás eu estive lá com Lin, Xiaoxu e a Tang, lá na ilha. E sério, não há nada a se temer, ok? Então parem de se preocupar, tá? Pessoal, a doença no vilarejo está provavelmente ligada às cobras venenosas da ilha. Então, temos que ir para a ilha e analisar. É isso mesmo. Não há nada com o que se preocupar agora. A nossa empresa, Lineng, oferecerá uma grande recompensa. Essa ilha é uma péssima ideia. Isso vai acontecer de novo. Do que estão falando? Eles estão com medo de morrer? Bem, eu não estou. E eu vou com eles. Eu também. Se eu não tivesse parado na Ilha Canibal, o vilarejo não teria tido essa doença. Minha mãe... Minha mãe não teria morrido. Quando minha mãe estava viva, ela continuava me dizendo:
Seja gentil com todas as formas de vida. Sua mãe deve ter sido uma pessoa muito amável. Ela era. Chefe Fei, Dr. Lai, já tem um barco pronto. Chefe Fei, naquela distância, a Ilha Canibal. Eu estive na ilha há 10 anos. A Flores e Piton, os devoradores de homens. Vocês devem ser cuidadosos. Estamos totalmente preparados. Por que estão armados? Ei! Deixe meu filho em paz! O que você está fazendo? Só queremos ter certeza de que tudo está certo. Segurança em primeiro lugar. Ei! Lin Chaoxen, o que está fazendo? Você não pode falar nada. Depende de mim. O chefe Fei está fazendo o que é melhor a todos. Entre no barco. Vá. Chefe Fei, por favor. As dessa ilha estão enormes, absolutamente fascinante. Dr. Lai, elas são valiosas? As plantas dessa ilha não são como nada que já vi antes. Eu diria que elas valeriam uma fortuna. Oh. Aqui é o que sobrou da tribo Zujiwin desaparecida. Tribo Zujiwin? Eu pesquisei. A lenda é que todas têm cabeças humanas e corpos de cobra. Elas vivem em um lugar que garantem a vida infinita. Nós pensamos que esse lugar é esta ilha. À nossa frente está o maior segredo da humanidade. Vamos lá. Vamos de uma vez. Andando. Chefe, é aquela erva dourada prateada. Eu não sou o Dr. Lai. Como eu vou saber? Vai, te enterra primeiro. Ok. Uhul! Vamos ficar ricos! Ei, chefe! Olha pra isso! E o que acha? Deve valer alguma coisa? Ah, você é cego ou o quê? Você não sabe o que é um cacto? Vamos lá, chefe, calma. Vai trabalhar. Tá bom. Bando de idiota. A flor está atacando! A flor devora homens! Está comendo todo mundo! O que vamos fazer? O que vamos fazer? Porra, as flores têm pernas! Todo mundo, por aqui! Tio Tank, depressa! Por ali! Vai, vai! Depressa! Vamos! Vai, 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 vai! Vamos, todos, entrem aqui! Depressa! Por aqui, cuidado. Espera um momento. Está bem ali. É a erva dourada. Aconteceu. Hã? É só um palpite. Mas eu acho que o ecossistema da ilha é estranhamente, altamente simbiótico. Qualquer dano a um pouco da erva irá reverberar por todo o ecossistema. O que isso quer dizer pra nós? Hã? É como um sistema de alarme. Uma das lendas de Zujiwin é que a erva dourada prateada se origina de um ser chamado Erva Rei, que pode ser encontrada aqui na ilha. Então, tudo o que devemos fazer é... encontrar e capturar essa erva rei. Se conseguirmos isso, poderemos extrair seus genes. Hã? Ela pode conter o segredo da imortalidade. Exatamente o que eu pensei. Cuidado! Chefe, vamos lá!
Vai, vai, depressa! Por aqui, vai! Chefe Zhao, para onde Xiao Shu foi? Eu mal consigo me manter vivo, que se dane! Obrigado por me salvar. Eu não sabia que você era tão boa. Uma garota com uma aparência tranquila? É supostamente fraca? Cobra! Te acho uma cobra! Tudo bem. É apenas pele de cobra. Onde está Lili? Onde está Lili? Hã? Eu não sei. Pensei que estava atrás de mim. Então, vá procurar. Agora mesmo. Essa deve ser a pele da Piton que eu havia 10 anos. É terrível. Xia Hua. Nunca pensei que haveria novamente. É incrível. Na verdade, as cobras não são tão assustadoras. Relaxe. Você pode tocar. Xia Hua! Tiros! Temos que ir. Está bem. Lili! Este é um mural da tribo Zuzuju. Esta é a linguagem das cobras. Você sabe? Um pouquinho. Esses murais têm que ser vistos no contexto da escrita da cobra, mas não tenho certeza sobre o significado completo destes murais. Eu entrei aqui por engano há 10 anos. Eu vi totens como este. O que está nesses totens? Eu fiz muitas pesquisas. Podemos sentar juntos. Tá bom.
Ali está. Tribos antigas estavam estudando os segredos da imortalidade. Com base nos murais, parece ser um meteorito que caiu e gerou radiação magnética, provocando a mutação da erva dourada ao redor do meteorito. A erva dourada também é uma planta parasitária. Não só pode afetar seu entorno, ela também se alimenta de organismos vivos. Os homens da tribo levaram a erva dourada e infectaram animais vivos com ela. Depois a erva e os animais se tornaram simbióticos. Simbióticos? A vida das plantas é muito mais longa do que a dos animais. Talvez essa simbiose seja o segredo da imortalidade. Eles cultivaram grandes quantidades de erva dourada e tentaram infectar a tribo inteira com isso. Mas algo terrível aconteceu. Que foi? Alguns deles se tornaram metade cobre e metade erva. E alguns deles estavam dançando. O moral no final é difícil de entender. Muita gente está dançando. E um monte de plantas com cabeça de cobra. E algumas delas parecem estar beijando as cobras. Lily, não estou tão certo sobre o totem na parte de trás. Você sabe de algo sobre isso? Quando o sangue do homem e a cobra se misturam, segredos da imortalidade. Há algumas palavras no meio. As manchas desvaneceram. Eu não consigo ler. Ali! Lê, eu estive nesse lugar há 10 anos atrás chamando o Shanshu. Acaba aqui nesta ilha. Há realmente a erva, a rei dourada prateada. O que você disse? Você não faz ideia do que está falando. Nos enganou para te seguirmos por essa morte, só por essa erva estúpida. Irmão, vamos procurar Shao Shu. Ok. E qual é a pressa? Essa erva rei, eu realmente devo ter. A companhia Li Meng deve vencer na pesquisa da regeneração. Eu não toque! Você está bem? Eu estou bem. Ai, que bom. Ai, estava tão preocupada. O quê? Você está com pressa de reencarnar, é? Quer viver? É muito perigoso. Vamos encontrar um buraco e correr. Calado! Não temos as amostras que precisamos. Mãe, há pouco eu e ele vimos uma gigante dourada prateada. E este mural diz os segredos da Ilha Canibal. Piton dourada prateada? Ei, Lai, essa piton dourada prateada e a erva dourada prateada estão relacionadas? Bem, tem uma probabilidade. Isso! É muito perigoso aqui. E há flores canibais. Vamos embora o mais rápido possível. Sim, mamãe. Vamos sair daqui. Lily, tem muito em jogo. Uma vez que o remédio da imortalidade for realizado, será uma enorme influência tanto na pesquisa e para a sociedade. Não podemos desistir facilmente. Chefe Zhao, vamos pegar essa piton com vida. Tudo é negociável. Desde que o dinheiro seja bom, eu tô dentro. Rapaz, vamos fazer uma fortuna. Vamos seguir a Chef Pei e pegar a Viva Python. Ei, Lin Chiu Chen, o que a Chef acabou de dizer? Acho que todos ouviram. Me ajudem a capturá-la viva e também recompensarem. Além do que,
A erva dourada prateada pode curar a doença do vilarejo. O que acha? Desde que possa curar os moradores, eu... não vou olhar pra trás. Certo. Eu também. Lily, a pinta dourada que acabou de ver fugiu por ali, certo? Rapazes, vamos nessa. Muito bem, vamos. Vamos. Pega isso, pra colocar a cobra dentro. Chefe, essas duas cobras estão se acasalando? Cala a boca. Deve ser terrível ser tão estúpido. Olha. Dá pra ver o buraco da bala na Python preta? Isso foi eu que fiz. Piton dourada parteada. Lambe a ferida e já começa a curar. É incrível. Não esqueça do anestésico mais tarde. Agora eu sei. A razão do desaparecimento da tribo Zuidio. Qual é a razão? A erva dourada é semelhante ao Cordyceps chinesis. Um outro exemplo de simbiose. Xiahua é provavelmente a maior fonte de erva dourada que existe atualmente na ilha. O que Lin Jiashu disse é de alta probabilidade. As escamas que caíram estão em forma de plantas. Os genes dos dois são provavelmente muito semelhantes. De acordo com o cenário de meia cobra e meia planta no mural, eu acho que, uma vez que a erva estiver madura, há uma boa chance de que ela se transforme em uma cobra. A erva se transformando em uma planta. Mas depois eles se infectaram com isso. Eles fizeram porque iriam viver para sempre. Isso levou diretamente ao seu desaparecimento. Mas no mural, por que as pessoas beijavam as cobras? Eu ainda não consigo entender isso. Então como se usa a erva? Já que transforma em cobra? Isso é fácil de consertar. Podemos usar modificações genéticas para parar esse desenvolvimento antes de se tornar uma cobra. E manter vivos em solução nutritiva. Essa é uma aposta segura. Não ouviu isso? Quem é inteligente aqui é Chefe Pei. Chefe, é muito arriscado. Eu concordo, mãe. Chacho tá certo. Para fazer grandes realizações, temos que assumir riscos. Mãe, você tá fora de si. Se preparem para pegar a cobra. A prateada dourada tem que viver. Matem a outra. Vai! Xiaoxu! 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 Meu filho! Meu filho! Xiaoxu! Meu filho! Xiaoxu! Meu filho! Você vai ficar bem, Xiaoxu. Meu filho! Chefe Zhao!
Só nos leva de volta ao vilarejo. Xiao-Xu precisa de atendimento médico. Ou será tarde demais? Ele não é meu filho. Que se dane. Não machuque ela. É a cobra que o Xiao-Xu criou. Meu filho! Meu filho! Xiu-A? Agora pensando aqui, devia ter usado o Xiao-Xu como isca desde o começo. Seria mais fácil. Que vergonha de você. Vergonha de mim, hã? Você acha que... O que está fazendo? Vergonha de mim. Mas eu peguei a cobra para sua mãe. Certo, chefe Fei? O que você acha? Xiao-Xu. Xiao-Xu, meu filho. Tá se sentindo melhor? Você tá bem? Você foi salvo. Chefe, a Piton Dourada Prateada foi capturada, mas a saída está sendo bloqueada pela Piton Negra. O que fazemos agora? Isso é fácil. Faremos a isca com a Piton Dourada. Atrairemos a Piton Preta e matamos ela. Você é um verdadeiro durão. Contanto que o dinheiro seja bom, eu posso ter a solução. Sem problemas. O que estão esperando? Peguem a cobra! Não! Meu filho! Deixá-los. Encontrar a erva dourada. Os moradores estão esperando por remédios para salvá-los. Tenha cuidado, chefe. Xiao-Xu! Que eu estou ficando velha. Não consigo correr mais. Chefe, desde que você coma a bile dessa piton dourada prateada, isso manterá você jovem para sempre e bela para sempre. Sério? A bile da cobra serve?
Então o que estamos esperando? Vamos acabar com isso. Não! Cuidado! Chiatu! Você tá bem? Não se intrometa! Corra, chefe! Corra! Socorro! Morderam ele numa artéria principal. Ele não vai sobreviver. Karma. Xiaoshu. A mãe espera que Xiaoshu cresça para ser uma pessoa gentil. Seja gentil com todas as formas de vida. Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! A erva dourada prateada. É incrível o quão rápido começa a passar. Cuidada por Li Xiaoshu. Há um comportamento impresso em zoologia. Assim que a Piton Dourada Prateada nasceu, viu Lian Xiaoshu e achou que ele era o seu pai. É isso. É isso. As pessoas do mural não estavam beijando as cobras. Para ganhar a imortalidade, a tribo Juju bebia o sangue das cobras. Como pode estar certo disso? Por causa da... Chihuahua! Xiaoshu, o que é de errado com ele? Parece exatamente como o moral. Há efeitos colaterais em comer a erva dourada prateada. Solta ele! Pai! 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 Papai! Pai! Pai! Se levanta! Levanta! Levanta e me repreenda! Por que saiu por conta própria? Levanta! Levanta, por favor! Levanta! Por favor, papai! Ha ha ha!
Você está bem? Minhas especulações anteriores estão erradas. Jaguar não é a erva dourada prateada. A maior erva dourada prateada é o parasita de Jaguar. Certo? É isso aí. O que você quer dizer? Comer apenas erva dourada, prateada, não é o suficiente. Então o povo da tribo Juju infectaram a cobra com a erva. E então sugaram o sangue da cobra. Agora entendo o que aconteceu. A verdade do desaparecimento da tribo Juju não é erva se transformando em cobras, mas é todos que estavam sofrendo da peste da cobra. Finalmente, todos eles morreram. O significado final do mural é de se misturar o sangue do homem e das cobras. Libera a imortalidade e abre os portões do inferno. É isso mesmo. Levante-se. Eles tentaram tomar conta das gerações futuras, da natureza humana e seus perigos. É um aviso para não tocarmos nos tabus da vida. Honrando e respeitando, essa é a única maneira de sobreviver. Você fez isso comigo de propósito! Eu vou levar todos vocês comigo! Eu matarei todos vocês! Nenhum vai escapar! Não disse que poderíamos viver para sempre? Só estou nisso pelo dinheiro. Eu menti a Fei Agna de propósito. Dinheiro? Você também está nisso por dinheiro. Eu odeio gente como eu, mais de qualquer coisa. Todos vão morrer. Cuidado. Lili! Mãe! Venha com a mãe, venha! Não, eu não posso ir! Temos que salvar o Chachu! Não se preocupa com ele! Vem, Tirina, daqui! Depressa! Chachu precisa de ajuda! Não! Não, não! Vamos ajudá-lo! Me solta! Chachu! Chachu! Me solta! Me solta! Mãe, a gente não pode deixar ele! Eu te imploro! Nada vai mudar se você for! E você não tem relação com ele. Vai morrer se voltar lá. Me escuta. Venha comigo pro barco, tá? Venha, mãe. Vamos, vamos para o barco. Como você pode ser tão egoísta? Eu não posso ser como você. Só pensa em você mesma. Faz tudo com fins lucrativos. Mesmo que eu não tenha nenhum tipo de relação com ele. Simplesmente eu não posso fugir, ir embora daqui, deixá-lo. Eu vou voltar por ele. Lili! Lili! Patético! Eu disse que eu atiraria em você! Yeah.
Você estava tentando me matar? Estava tão preocupada com você. Você me assustou muito. Eu estou bem. Melhor do que nunca. Xaxu, deve ter comido secretamente a árvore dourada prateada e ganhado. Para não ser morto nem por uma arma. Não foi erva dourada. Isso foi dado a mim. Pela minha mãe. Charroa está gravemente ferida. Todas as plantas da ilha morrerão com a Charroa por causa da simbiose. Deve haver outra maneira. Já sei. Já sei! Lin Xiaoshu! Me dê a última erva dourada prateada, vamos? Mãe! Deixe ele fazer o que ele quer. Fique calada. Xiaoshu, imploro a você. Me dê a última erva dourada prateada. Eu posso te dar o que quer que você queira, tá bom? Eu...
Desculpe, chefe. Para todas as formas, viu? Enquanto pudermos. Temos que ser gentis com elas. O que quer dizer? Sem a erva dourada prateada, a minha empresa vai falir. Eu vou perder tudo. Eu vou perder tudo que eu tenho. Nem todos estão nisso por dinheiro. Você ainda me tem. Viva bem, chefe. Não deixe os humanos te pegarem. E valorizar a felicidade que cada um tem.